Club é um novo conceito de alaria. Esperemos que este conceito agrade a todos os leirienses e não só. Abrimos com alguns dias específicos e temáticos, que à segunda-feira música ao vivo acústico, em piano e guitarra acústica, com alguns cantores conhecidos e não só. À terça-feira é um dia normal, à quarta-feira também é um dia normal e à quinta-feira é a noite do barco. Aqui porque o The Voice está ligado com uma confraria de vinhos e também uma parceria com a confraria de vinhos e também uma parceria com a escutaria de Daniels. À sexta é um dia normal, é o sábado também e ao domingo para descanso. Também é para descansar, para relaxar um bocadinho no fim de semana. Quem quiser também pode aparecer a partir das 17 horas. Todos os dias o Voice está aberto com uma esplanada e também com um conceito diferente à tarde, com muito chocolate quente, muito chá e também algum vinho tinto, e venha provar a confraria dos vinhos, os bons vinhos tintos e os brancos que temos aqui para vocês. De resto, não posso estar a adiantar muito mais. Espero que se divirtam nesta noite. Muito obrigado pela presença de todos os leirienses e todos os amigos. E estamos à vossa espera todos os dias aqui no Voice. Obrigado. Boa noite.